Bem, o dia está bonito hoje. Ah, o bom é poder estar relaxando e aproveitando. Ai, senhorita Bundy! Falei cedo demais. Vem participar do nosso piquenique. Bem, não vejo por que não. Então, por que vieram fazer um piquenique aqui? Hoje é sábado. Tínhamos que aproveitar. O que foi, senhor Medo? Ainda não creio que o metal tá assim, tão mansinho. Meu primo pode criar para o mal, mas tudo tem um pouco de algo bom. Verdade isso, Maria. Quanta prova aqui, ó. Hã? O que você quer dizer com isso? Fica calma aí e finge. Senão... Não, senhorita Blaze, sem violência. Ah, sim, esqueci. Me desculpe, Kim. Não, obrigado. Eu estou sem fome. Por favor, se não comer, minha mãe vai ficar muito ofendida. Tchau, tchau. Ah, por que tem que fazer essa carinha? Ah, ok, ok, pirralha. Eu vou comer um pouco. Mas de costas. Ah, ele não mostra rosto por quê? Ele ainda tem vergonha do dia que eu mostrei pra ele que eu tenho razão. Ah, vai se catar, Shadow. Infinite? Isso está delicioso! Como? Como uma simples comida me fez sentir assim? Tô ficando maluco, é? Isso é tão esquisito, mas dá vontade de rir. Shadow! Ah, o que deu em mim? Ah! O que deu no Infinite? Não entendemos. Ele ficou louco assim depois que comeu uma rosquinha. Então o tempero da vanila. Só não entendi o porquê daquele drama. Duh, ex-vilão. Eles não aguentam uma coisa nossa. Eu não acho que deva ser assim. Sendo mal ou bom, todos são iguais. Deve ser também algo pessoal dele. Ai, vai começar a chover. Chuva? Tu é caindo fora. Tchau. Foi indo rápido também, senão o metal vai ficar todo enferrujado. Até logo. Tomara que o Senhor Infinity esteja bem. Ele deve estar bem. Não se preocupe. Ele sabe se cuidar. Eu sou mal. E sempre serei mal. Ah, que susto! Ah, melhor eu ir para o chão. Aqui em cima está ficando perigoso. Que beleza. Tenho que achar minha casa logo. Esta chuva está ficando mais forte. Tô preocupada com o Senhor Infinity. Olha, para te deixar menos preocupada, vamos esperar por alguns minutos. Se não o vemos na rua, vamos atrás dele. Não vejo. Havia. Estou ficando tão acostumado a voar que esqueci de fazer uma rota por terra. A vila deve estar por ali. Ah! Ah! Por favor, vai para o seu quarto. Ok, mamãe. Cheese, vou atrás do Senhor Infinity. Tchau, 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 tchau. Eu sei, pode ser perigoso, mas não posso ficar aqui sem fazer nada. Por favor, não fale nada para a mamãe. Tchau. Ai, onde eu tô? Minha máscara! Cadê minha máscara? Droga! Torci minha perna nessa queda. Minha joia está rachada. Não posso voar. Senhor Infinite! É aquela coelhinha? É a máscara do Senhor Infinite. Ah, Senhor Infinite, você está bem? Não, tem como jogar minha máscara? Vou tirar você daí. Te peguei, pirralha. Obrigada.
sem a máscara. Não! Tenho vergonha do meu rosto. Só me dá a máscara logo. Ok, aqui está. E agora? Como vamos sair daqui? O que, que você tem? Minha perna. Só isso. Achei eles! Vamos tirar vocês daí. Mamãe fez chocolate quente. Obrigado, pirralha. Saúde. Vai ter que tirar a máscara pra tomá-lo. Zero. O quê? Meu nome de verdade é Zero, Chacal. Você é a primeira a saber disso. Você é a única que teve coragem pra contar. E você foi a única que se preocupou comigo. Tô honrada por saber. Olha só, porque somos parenteiros, não quer dizer que você pode vir e fazer carinhos em mim, tá? Ok. Tenho tanto orgulho da minha pequena. All that I see now is not the same. All you remember gone away, but you're still standing here. So much has happened, it's hard to bear. Shadows of sadness within your stare, but still you're standing here. There beyond, futures down the road. Journey.